Fala galera, muito obrigado pela companhia de vocês. Estou de volta com Miss Survival, cara. No último vídeo a gente fez uma reciclagem aí de alguns veículos para conseguir encontrar sucata e componentes, velho. Consegui pegar bastante motor também, bateria, coisa que eu não tô mais precisando. Mas tá tudo aí, olha só a quantidade de motor. É minha Nossa Senhora da bicicletinha. Aqui a gente tá com a sucata, que também não veio muita coisa. E os componentes, cara. Não temos muito ainda. Construímos a cabana aqui do lado e eu tirei bastante coisa daqui de dentro da caverna e botei para a cabana, tá ligado? Fizemos também um destilador e agora a gente tem onde destilar e fazer a nossa própria birita. Botamos armários aqui de armas, mais uns de munições. Aqui até já fez birita, cara. Uísque pra gente fazer coquetel molotov. Bom, cara, eu preciso fazer, sabe o quê? Eu tô com uma serra que eu fiquei serrando um monte de árvore aqui em volta, tá? Eu refiz o nosso depósito de madeira e minha serra tá quase quebrando, cara. Olha só o depósito de madeira aí. Ego. Caiu um galho aqui. Peguei, né? Então, assim, cara, fiz tábua, cortei madeira aqui, né? Botei depósito, pá. Peguei graveto, que cai um monte de graveto. Só que, cara, pra fazer a serra ali, o conserto dela, eu vou precisar de corrente. E pra fazer corrente, eu preciso de peça de sucata de alta qualidade. E daí eu já te digo que eu não tenho muita, não. Vou guardar aqui isso aqui. Não tô com muita, cara. Pouca peça de alta qualidade aqui. Em 4, é exatamente isso que eu preciso para fazer a corrente. Então vou ter que meio que maneirar aqui na minha serra, eu acho. Cadê ela? 2,5, ó. Quase quebrando. Eu tenho uma que tá com 100. Mas se eu não tiver como consertar, né? Rapidamente elas vão se deteriorando. Certo? Olha só, eu construí essa cabana. Vai ser a cabana que eu vou utilizar para botar as bancadas. A casa vai ser para eu guardar depósitos, né? Mas eu pensei em construir mais uma cabana, talvez. Não sei, fiquei curioso, na verdade, para ver o design dessas novas construções que temos aqui, ó. Eu não conheço, tipo, essa cabana aqui. Ela vai. Essas duas são as melhores, provavelmente, né? Essa aqui vai mais material do que qualquer outra. A única coisa que ela vai menos é stick, que é graveto palitinho. E essa aqui vai um pouco mais stick, mas vai bem menos. 10 toras a menos. Menos tábuas e menos prego. Não é tão complicado fazer, tá ligado? Preciso de um martelo, prego, stick, tábua. Acho que eu tenho tudo. Precisaria só de um local. Dentro acho que tá complicado, hein? Se fosse pra fazer, teria que ser aqui fora, onde eu abri até um espaço, ó. Pensei em fazer aqui. Que assim, depois eu podia estender esse muro pra abraçar essa casa também, sabe? O cagaço. Evento dos infernos. Vamos correr lá no evento. Que horas tem? 8 horas. É 8 horas que vem o evento, pessoal. 8 horas da manhã. Porra, que cagaço, velho. Vamos pegar as tintas. É muito alto esse som. Vou pegar a tinta, né? Sei lá, não tem diferença mesmo. Deixa eu ver, essa verde eu já peguei. Vermelho tenho, azul tenho. Acho que tá de boa. Apertar o K, vamos ver event location. Tá pra cá de novo. Aonde veio ontem? A gente fez mais um reservatório de água agora, né?
Tem que lembrar de molhar as plantas, senão não vão crescer. Cara, esse evento, ele só tá me trazendo bateria. Bem dizer. Olha, eu nem vou mais pegar graveto porque eu já tô ficando com os armários cheios. Eu trouxe o machado, trouxe. O carro eu quero pegar. Ao resgate, né? Vamos ao resgate. E bonito. Thank you. Capacete. Gostei. Pega aqui isso aqui. Vamos trocar mais? Vamos, né, cara? O que eu posso te dizer? O que eu posso te dizer, companheiro? Mais um trade. Não tem nada de bom, cara. Só bateria, né? Vou pegar, cara. Depois, ó, veio um refrizão. Vou pegar esse refrizão. Mais um refrizão. Comprimidos. E deu, né? Agora tá acabando. E deu. Acabou. Tem só isca. Goodlock. Só pra tu, vamos ver se só se tem alguma coisa aqui. Não tem nada, nunca tem. Aí, machado, cara. Gostei. Vamos sucatear isso aqui. É, bom, a gente pode fazer essa cabana. Mas eu acho que como é começo do dia, podia dar um grande rolo aí e procurar mais item. Eu quero voltar naquela caverna do chefão lá do lança-foguete. E ter a certeza de que não ficou mais nada lá também, saca? Lá é um local grande para explorar. É, eu vou levar a lanterna. Vou levar lança-chamas. Não vi muita coisa esse carro, né? Isso aqui. Cigarro. Garrafa, né? Não vi muita coisa esse carro, não. Tem alguma coisa aqui? Não. Certo, vamos nos preparar então. Que isso aqui, esse graveto eu quero. Esse sarrafo, que é diferente dos outros, é o que se usa para fazer o machado. Então eu vou guardar quando eu encontrar. Esses meus cilindros não estão funcionando aqui. Dá para carregar esses meus tanque de propano. Cara, tu sabe uma coisa que eu vi no último vídeo? Eu quebrei sem querer um boneco desse, ó. E eu acho que ele vem um presentinho, velho. Eu quebrei lá no hotel. Ó. Vamos ver, acho que eu vim sucata. Ah, vou quebrar essa porra, velho. Acabou o Natal. Todo boneco que eu achar desse aqui eu vou quebrar. Olha aí, ó. Sucata. Será que a árvore de Natal vem alguma coisa? Não. Não veio. Vamos tirar isso aqui também. Acabou o Natal. Ih, cara, não consigo quebrar esse aqui. Tá, deixa ele. Nem queria quebrar mesmo. Vamos lá, olha só. Peguei muita folha, cara. Muita folha. Muito graveto. Tá, eu vou levar a bateria. Tem que encher esses dois tanques de propano aqui. Esse meu machado agora ficou meio zoado, né? Vamos trocar. Vamos pegar o que tá 100%, porque se eu quiser quebrar alguma coisa. Não sei se eu levo um cigarro. Por causa da estamina. Ah, não vou levar não.
Então, é o seguinte, vamos lá para a caverna. Ah, olha só. Eu acho que eu vou dar um pulo aqui nesse bri também, será? A caverna é para onde? Não lembro mais, calma aí. É para cá, a caverna é reto, reto saindo daqui, a gente faz algum. Então tá, vamos aqui no caminho, vamos nesse aqui no caminho, vamos no bri e daí vamos lá pro final. Pra essa região aqui, onde talvez até aqui tenha alguma coisa. Vamos lá, 9h33, vai dar tempo. É só ter força e fé que a gente vai conseguir. Cara, aqui é só pra dar um look rápido. Eu acho que não tem nada não, tá? A gente já passou por esse local. Tá, vamos olhar aqui. Desencargo de consciência, vamos ver se quebra isso aqui. Não. Aqui. Alguma coisa pra cá, não? Não. Será que eu deixei alguma coisa aqui? Não tem nem armário. Acho que tinha computador aqui que eu peguei. Esse bri aqui, esse local, não tinha nada. Lembra que tinha um fosso que caía pra imensidão? Lugar bugado. Bugado não, né? Sei lá. Não tá finalizado, tá em desenvolvimento, etc. Aí, ó. Então, eu nem fiquei muito tempo aqui com medo de morrer. Tá? Eu vou até fazer o seguinte, cara. Eu vou salvar o jogo aqui pra evitar qualquer problema. Viu? Né? Melhor. Ó, ele tá sem povoamento. Tem nada. Aí, ó. Isso aí que eu tava falando, ó. A piscina, um polo em túmulo. Credo. Vocês estão vendo lá? O mapa? Doido, né? Quero nem saber. Tem nada, cara. Tem nada aqui. A gente já viu isso. Minha esperança era que tivesse atualizado alguma coisa. Pelo jeito não tem. A questão era que isso aqui era caminho de onde eu queria, então. Tem problema dar uma passadinha aqui pra ver também se não tinha mudado. Vamos ver aqui atrás. Olha aqui, ó. Mesmo local que eu tava. Nunca se sabe, né? Tem que ficar ligado na fita. Pouco a gente chega aqui, vai ter uma base de bandidos. Ciência. O que que tá escrito ali embaixo? Centro de pesquisa. Centro de pesquisa científico. Vamos lá pro túnel. Lá a gente vai ter alguma coisinha que ficou para trás, com certeza. Aqui no caminho eu passei numa cabana de pescador e também tava vazia, cara. A gente tá de parabéns, a gente tá fazendo uma limpa grande. Levando tudo, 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 tudo. Até argila eu tô pegando. Qualquer besteirinha. Tô deixando nada pra trás, cara. Depois eu vou verificar. Não quero captar esse carro. Depois eu vou verificar se eu consigo o sal. Aí, ó, essas cabaninhas de pescador aí, ó. Aqui na escola tem os carros, né? Tudo isso aí é carro que dá pra sucatear. Não adianta. Aqui no final tem o túnel. Tem um localzinho ali que eu acho que eu não fui muitas vezes não. Tava, pode ser que tenha alguma coisa.
Esse aqui eu já vim. Esse aqui é de bandido, eu acho. É bandido? Não. Ó, tô levando até o que eu não uso. Quebra. Ó, argila, vamos levar tudo. Acho que é isso aí. Exatamente. Olha lá atrás que eu quero. Uma das coisas aqui. Acho que tá cheio esse aqui. Ah, não, tem argila. Tem pano. E a panelinha a gente vai ter que botar pra cá. Tá, chegamos no túnel. Aqui que o bicho começa. Esse local aqui do lado. Eu acho que não foi muito. Tinha um mutante aqui uma época. Deixa eu pegar o incinerador aqui. Eu não tô vendo ninguém, cara. Esse local acho que eu não vi muitas vezes. Aqui pode ser que a gente encontre umas coisinhas boas aí. Mas não tem ninguém, né? Tinha um mutante aqui uma época. Não tem ninguém, não. Se tiver, eu tô ferrado, que eu não vou ver. Ui, será que é? Não. Esse aqui era saco de adubo. Eu acho que o barro tá limpo. Consegui nada. Pois bem. Olha dentro da casa. Acho que tinha um cadáver aqui. É cilindro. É um cadáver. Tem nada. A gente está realmente de parabéns. Geladeira vazia. Falou pra ti, meu amigo. Falou pra ti. Vamos entrar nessa caverna aí. Tô levando lanterna, machado. Não deveria estar correndo pra poupar minha stamina. Vamos arregaçar essa galera. Ah, se bem que agora eu tô com a claridade do jogo, né? Eu aumentei o gama. Talvez nem precise da lanterna. Será que dá pra quebrar isso aqui? Não.
Vamos testar. Nada feito. Ah, meu Deus. Bateu, cara. Sai. Achei que ele ia cair morto. Mas não antes de me dar uma quebrada nos cornos. Tintinha, rapaz. Isso aqui no fundo não quebra, né? Eu já sei que não quebra. A gente já tentou queimar isso aqui. Calma aí, tô escutando gente aqui. Eu acho tintinha. Bateria não dá pra pegar. A te catar, vai. Tá, agora eu tenho que saber onde eu entrei. Olha o cara aqui. Tem que saber onde eu entrei pra não deixar nada pra trás. Aqui eu lembro que tinha umas coisinhas, hein? Eu peguei tudo. Ô, rapaz, deixei coisa aqui, ó. Beleza. Vem aqui, champs. Maravilha. Batata eu não quero, meu irmão. Eu não quero mesmo. Faltam tudo averiguado. Será que eu entrei por aqui? Acho que sim, hein? Não, não. Ou sim. Ah, acho que eu deixei passar essa porta. Olha quanta tinta. Vou pegar as coisas aqui e vou deixar aqui no caminhão. Esqueci desse local. Isso aqui. Ih, cara, não vou entrar aqui não. Né? Eu esqueci de entrar aqui. Eu fui direto na outra. Vamos deixar os caminhões e já volto. Chega mais. Pode vir, querido. Tem mais um lá no fundo. Olha, já valeu a pena vir aqui. A gente pegou mais item que qualquer outro lugar. Aqui foi um dos últimos locais que eu invadi, então não. Ó, aqui a gente faz a passagem por outro mapa, né? Não tem nada. Eu não vou passar, cara. Eu já passei uma vez, a gente viu que dá pra ir. Inclusive um dia eu renasci nesse outro mapa. Ah, meu Deus! Muito legal. Vamos fazer só a limpa. Aqui a gente desce pra ir lá pro babaca. Babaconildo. Vamos só fazer a limpa aqui, ó. Pegar essa argila. Opa. Aí, tomateiro. Quer ver? Ó, vamos ver se dá pra fazer semente com isso aqui. Não sei qual é a regra. Ah, precisa da faca. Né? Ready. Não dá. Ó. Se eu não tiver a faca, ele perdi o tomate. Ah, é. A faca na bag, senão eu aperto ali pra fazer ele, o tomate some. Isso aqui não dá pra queimar, né? Não. Olha, deixei essas flechas aqui.
Interessante. Beleza, viemos de lá. Aqui a gente comunicou de lá pra cá. Isso aqui a gente saiu do outro lado pra cá. Como aí? Ah, isso aqui é pra sair também. Vai lá pro chefão. É isso aí, já vim pra cá. Bom, tem dois caminhos pro chefão, pra cá e pro lá. Eu vou por aqui, calma aí, vamos ver esse carro aqui só. Sei lá, né? Tem uma tábua, não dá pra pegar. Vamos por aqui porque aqui tá mais longe de tudo. Ah, os armários que eu peguei. Rapaz, tem uns armários aqui, ó. Pra gente levar, eu deixei tudo aqui. Vocês estão lembrados desse armário? O cara tá atrás dessa porta. Sabe o que eu quero fazer? Eu sempre vim por essa porta. Eu não sei se ele vai estar ali também. Mas vamos entrar pelo outro lado. Quero ver como é que é aqui. Quero ver se eu ia entrar por trás ali, como é que é. Vamos carregar isso aqui, aproveitar que eu tô do lado de um cilindro. Pô, tem mais armário aqui, pessoal. Cigarro. Não dá pra pegar, que agonia. Beleza. Cadê? 6, 6, 6, 12, tá tudo completo. Era pro cara tá aqui. Não era pra ele estar aqui? Bom, meus armários estão aqui. Ah, então ele não aparece mais. Só pode ser, né? Vamos vasculhar aqui, ver se tem mais alguma coisa. Aqui é um banheiro, que eu lembro. Vamos ver aqui embaixo se tem. Banho lotado, não tem nada aqui, eu lembro que não tinha nada. Ele ficou preso aqui, né, um dia, né? Um dia que eu não consegui matar ele. Será que dá pra passar por aqui? Na outra versão do jogo ele conseguia, tu apertava X, eu acho, ele se arrastava. Isso aqui dá pra pegar? Dá. Vamos ver se quebra essa caixa. Não. Armários fechados. Cara, não tem chefão. Acho que a gente limpou tudo aqui. Eu vou tocar ali ficha pra base. E eu não vou fazer vai e vem. But, já que a gente tá no caminho, vou levar um armáriozinho que não me custa nada. Pô, tô passando aqui pela escola. Eu vou matar a galera da escola, tá? E a única coisa que me traz alegria hoje aqui é o loot da galera, pelo que a gente tá vendo. Então, já que eu tô com lança-chamas, podia até pegar esses carros. Se eu fosse um cara paciente. Vamos entrar aquele pela
Lateral. Aí, ó. Vamos tacar fogo nesses malignos. A nossa alegria tá no loot, né, cara? Fala a verdade. Aí, ó, vem um refri, às vezes vem uma coisinha aqui, tá ali. Interessante, a gente pegou tudo bem pegado. E daí eu aproveito até a deixa. Olha aí, ó, comida, açúcar. Acho que vou ter que subir, hein. Eu aproveito a deixa pra ir ali pegar os armários. Aqui também tem armário. E assim eu vou levando aos poucos. É munição, velho. Tu vê. Tem alguém aqui? Tô escutando rangidos. O que é isso aqui? Escutando. Ah, tem um negócio aqui, ó. Ah, não dá pra pegar. Nem queria. Ah, se eu tivesse uma fichinha, né? Podia botar aqui e pegar um refri. Olha que beleza, ó. Melhor que nada, né? Seria melhor antes se fizesse uma fita adesiva. Sai. Tá, não vou destruir esse tomate agora, não. Vou esperar pegar uma faca. Olha a faca. Temos aqui nada. Nada, nada, nada. Coisinha boa, os canetinhos, os lápis. Nada, vai ter o terraço também que não tem nada, a gente já olhou. É. Tem mais um andar aqui. Olha o cara. Ei, bandidão. Então, morreu pouco, meu. Tá na rede de peixe. Aqui tem um localzinho maroto. Será que isso aqui dá pra quebrar? E aqui? Não. Nada feito. Opa! Isso aqui tá com cara de que dá pra quebrar, hein? Aí, falei. Essa tábua denunciou, essa tábua sobrando ali. Tudo bem, não veio munição, mas loot. Loot é loot, não vou reclamar. Agora a gente vai lá pra área da quadra. Do ginásio. Tá, aqui eu olhei tudo. Olhei tudo lá. Então vamos descer. Aqui a gente olhou tudo também. Às vezes fica uma fichinha aqui no telefone, mas não tem. Portas tudo fechado. Tá, vamos ver se talvez até tenha vindo o bolhudão aí. Nada de bolidão. Peguei o cartão.
Pô, isso aqui voltou. Eu sempre queima isso aqui. Nada de bom. Só os armários, cara. Isso aqui é tudo armário que a gente pode levar, hein? Aí, ó. Tudo armário. Aqui é o canal. Deixa eu vou levar. Vamos pegar esse aqui do canto. O escolhido. Todos vazios também. Não é nem porque eu peguei, é porque eles são vazios mesmo. E aqui a gente também, eu peguei o cartão lá, né? Mas não tem nada. Tem só as plantinhas. Eu levei os armários aqui já. Tem só as plantinhas de Deus, ó. É nada, pessoal. Certo? Vamos pra casa. Encerrar o dia, tomar um banho, escovar os dentes, tem que jantar também. Ah, e talvez eu pegue uns carrinhos desses só pra acabar com a minha estamina. Uma coisa que a gente não fez foi pescar, né? Deixa eu ver aqui o meu equipamento de pesca, eu nem sei onde é que tá. Onde é que tá esse aí? Onde é que tá meu equipamento de pesca, cara? Faz tanto tempo que eu não mexo nele que eu esqueci. Tem as ferramentas só. Bateria. Pô, não faço ideia. Será que tá pra cá? Ó, a gente tem que fazer as armas, hein? Pano, esse aqui tá vazio. Ali não tá, esses aqui estão tudo vazio. Será que tá pra cá? Não. E é tudo vazio isso aqui. Porra, não sei onde é que eu botei o equipamento de pesca. Aproveitos, folha, carne, o resto da comida. Era pra estar aqui, cara. Ah, aqui, eu sabia que tava por aqui. Vamos ter que tirar daqui porque já não cabe mais. Vou ter que tirar daqui e botar em outro local. Opa. Vamos procurar um armário aqui, ó. Aqui. Isca, molinete, varas e carretel. Fechou. Vamos guardar os armários. Acho que eu vou preencher essa linha aqui. Certo. Oh, meu Deus. Tomara que devo colocar mais dois, né? Senão vou ter que mudar esses quatro aqui. Fazer tudo armário pequeno aqui nessa parede. Isso aqui depois eu tiro. Isso aqui de cima que não tem nada mesmo. Botei de alegre. Perfeito, cara. Vamos guardar a munição aqui dentro. Munição aqui e aqui. Ótimo. Ah? Isso aqui. Cara, grande passeio hoje pra gente conseguir fazer mais uma limpa aí. Eu peguei um pouco mais de sucata lá na escola. Quebrei dois carros. Até minha estamina acabar, tá? Eu tô pensando em construir uma cabana pra cá mesmo. Eu acho que aqui ela não vai caber. Mesmo que eu faça apertadinha, vou pegar a maior aqui. Ó, a frente dela é assim. Não vai caber, vai atrapalhar toda a passagem do carro. A ideia o que que é? A ideia é construí-la para cá,
colado com o muro. E depois eu destruo esse muro. E circulo ela com o muro. Ou deixo ela fora do muro. Né? Acho que os inimigos não vão atacar ela. Eu não preciso também proteger tudo. A gente tem material para isso? Ah, só deixa eu pegar aqui uma coisa. 3 vezes mais teclado numérico. Aqui, ó. Sal. Tô precisando do sal. E tô precisando do adubo. Tá? Talvez depois que eu pegar carne. Falando nisso, deixa eu comer aqui. A carne tá ficando podre. Ó, 0,3. Tá quase indo. Vamos aproveitar ele comer. Depois que eu pegar mais carne nova, talvez eu pegue o sal ali pra dar um grau. Certo? Então é isso aí, galera. Vou indo nessa, tá? Muito legal a fazer a limpa hoje. Cada vez mais eu tenho certeza que eu peguei tudo, que eu não tô sendo abusivo aí, utilizando o menu de desenvolvimento do jogo, que eu não curto muito fazer isso. Mas realmente não tem mais item, não tem loot refresh. Precisamos logo de uma atualização. Eu consigo construir várias coisas ainda. Mas certos detalhes ainda não dá pra fazer. Tipo essa forja, essa porta aqui tá parada, né? Será que eu tenho água? Abre com essa porra. Não tem água. E nessa outra? Ah, essa tem que molhar, cara. Não molhar, não vai crescer. Olha isso aqui do meio. Aí. Molho, molho. Não sei se ela cresce mais que isso, né? Eu acredito que sim. Deu? Pra plantar mais duas coisas ainda. Só obrigado pela companhia de vocês, tá? Prazer imenso ter vocês aí comigo, cara. Muito obrigado pelos comentários, todo o apoio que vocês dão. O incentivo ímpar que vocês transmitem ali através dos comentários é muito legal mesmo. Fico muito contente. Me dá uma motivação muito grande continuar gravando aí pro canal. Vou pedir aí pra você botar o seu like nesse vídeo. Se você não é inscrito, pessoal, por favor, se inscreva. Você vai estar me ajudando muito. O canal precisa disso para sobreviver. É o respiro que se tem aí para manter a consistência e produção de vídeo, pessoal. Preciso muito disso. Então, dê o seu like, se inscreva. Você vai fazer toda a diferença fazendo isso. Tem o Clube dos Canais. Se você quiser participar mais aí, logo teremos mais pessoas. A gente vai conseguir fazer uma coisinha bacana aí, distribuir conteúdo exclusivo para esse pessoal. E também tem o Pix do canal, se você quiser ajudar, tá à disposição. Mas a coisa que eu mais peço aí para você é deixar realmente seu like e se inscrever no canal. Seu comentário também é muito importante, muito bem-vindo, eu respondo todo mundo, beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Esse aqui foi Miss Survival e até o próximo.